direção a Jesus. Mas quando reparou no vento, ficou com medo e começou a afundar. E gritou: Senhor, salva-me! E imediatamente Jesus estendeu a mão, segurou e disse: Homem de pequena fé, por que duvidou? A Bíblia vai dizer que antes dos discípulos de Jesus estar naquela tempestade, Jesus se despedia da multidão. Jesus falou aos discípulos: vai, pegue o barco e vai para o outro lado. Enquanto os discípulos estavam indo para outro lado, Jesus se despedia da multidão e subia para o monte para orar. Jesus, mesmo sendo Deus encarnado na terra, ainda subia para o monte para falar com o Pai. Jesus, mesmo tendo todo o poder do mundo, subia para o monte para conversar com o Pai. E Jesus, lá do alto, enquanto Jesus estava orando, o povo estava passando por uma tempestade. O povo estava no barco a ponto de perder as suas vidas. Mas aí eu te pergunto, a maioria deles sabia nadar. A maioria deles era pescador. E mesmo sendo pescador, antes de subir para o barco, eles olham para o mar, olham para o céu e vê se não há possibilidades de haver uma tempestade. Porque qual pescador daquele tempo não sabia olhar o tempo e ver: vai chover, vai ter uma tempestade, não dá para nós ir hoje. Mas mesmo assim Jesus falou: vai para o barco e vai para o outro lado. Aleluia. Aí eu olho para a Bíblia, olho para a palavra, mas não vejo eles criticando a palavra de Jesus. Eu não vejo a Bíblia dizendo que ia haver uma tempestade. Eu só vejo a Bíblia dizendo, está tendo uma tempestade. Mas agora, se vocês olham no jornal de hoje em dia, já vai falado: hoje vai ver uma tempestade, hoje vai ver uma chuva. Agora imagina eles, sabendo, anos pescando, olha para o céu, vai ter uma tempestade ou não, mas mesmo assim ouve Jesus e vai para o meio do mar. Jesus está orando, a tempestade chega, envolvendo um barco de uma tal maneira que eles ficam com medo tanto que começam a clamar a Jesus. No meio da tempestade eles começam a clamar a Jesus, e Jesus começa a caminhar sobre o mar, indo ao encontro dos filhos dele que está pedindo socorro. Oh glórias! Talvez você está em uma tempestade, mas fica de boca calada. Talvez você se encontre em uma tempestade onde não convida o Senhor para o barco, onde não convida o Senhor para navegar contigo, e aqueles discípulos começam a clamar: Jesus, vem para o barco, nos ajude, nos salva. E Jesus começa a caminhar no meio daquela tempestade, e os discípulos começam a ficar com medo. Quem é? Uma assombração, é um monstro, quem é que está vindo? Oh glórias! Aí Jesus fala: sou eu, Jesus. E quando Pedro ouve que Jesus fala: sou eu, Jesus, e ele fala: Senhor, se for tu mesmo, manda aí ter contigo. Olha a fé que Pedro teve, olha a audácia que Pedro teve, o único que falou: manda ter contigo. Oh glórias! Eu creio que Pedro dá um salto no mar, porque se ele vai com o pé só, ele não está tendo fé. Então ele dá um salto no mar para ver se era Jesus mesmo. E ele começa a caminhar no meio do mar, um passo dá o outro. Mas o erro que Pedro teve foi olhar para trás e ver a dificuldade, e ver a tempestade, e ver a escuridão, e ver tudo que o esperava ele. E ele começa a afundar. Jesus pega na sua mão e fala: Pedro, do mesmo jeito que você veio até aqui sendo vitorioso, você vai voltar vitorioso. Aleluia! Porque eu não te deixarei só. Eu pego na sua mão, te coloco de pé, que caminha sobre as águas. Não é diferente nas nossas vidas. Quando estamos